dúvidas. O jatinho, quando compra, é à vista? Ou parcela? Tem que ser. Não tem como parcelar. Não tem como parcelar? Não tem como parcelar jato. Não dá? Primeiro um pneuzinho, um trem de pouso. Não, gata, deixa eu te falar, é rumo atrás de rumo. Tem que fazer a pré-compra. Aí você vai pagar pra você fazer a pré-compra. Nessa pré-compra, eles vão avaliar todos os problemas que tem no avião. Aí, todos os problemas que tem no avião, aí passa pro dono do avião da época. Aí tem que falar com o dono do avião que você vai ter que pagar todos os problemas. O conserto é do atual dono. Exatamente, só que aí você paga uma bolada pra pré-compra. Porque vai lá, o que acontece? Você